Fala aí galera, Diego na área, tudo beleza com vocês? E sejam todos muito mais que bem-vindos ao Diego Isiki Anime. E no vídeo de hoje nós vamos estar fazendo reviews do capítulo 102 do mangá da Uzaki-chan. No capítulo passado nós vimos que o senpai teve uma conversa com o seu outro eu, né? O seu eu da luxúria, se eu posso dizer, né? Dos seus desejos mais obscuros, né? O que deixou ele bastante assustado, né? Já que o seu outro eu acabou dizendo que quanto mais o senpai evoluir, né? Quanto mais o Sakurai evoluir, ele vai se encontrar com suas outras personalidades. Em outras palavras, ele vai conseguir liberar, né? As suas outras personalidades, né? O que vai fazer ele atacar ali ao Uzaki com tudo, né? E vemos que isso deixou ele bastante desesperado, né, já que ele não tá conseguindo nem dormir por conta disso, né? E é a partir daí que nós vamos ver hoje. Mas antes de eu continuar, ó, deixa o like, se inscreve no canal, vocês vão estar ajudando pra caramba, vídeos novos todos os dias. Vou te deixando na descrição do vídeo, redes sociais, Facebook, Instagram, então me segue lá já. Então, sem mais enrolação, bora pra esse vídeo! Esse capítulo começa com o Sakurai, né, ligando ali para o seu melhor amigo. Nós vemos que o seu melhor amigo, né, o Sasaki, acaba atendendo, né, e falando, ah, é o Sakurai e tal. Só que o Sakurai acaba não respondendo nada, né, só dando um grunhido. E o Sasaki acaba falando que, provavelmente, por conta da sua voz, né, do tom da sua voz, ele tá querendo alguma coisa e tal. O Sakurai acaba falando que não, né, e o Sasaki acaba pedindo desculpa, né, falando pra não se preocupar e tal, e o Sakurai acaba desligando, assim, a ligação, deixando o Sasaki sem entender nada, né, ele fica um pouco preocupado, né, e o chefe ali, né, o pai da Ami, acaba perguntando o que aconteceu, né, o Sasaki acaba dizendo, né, que o Sakurai ligou, mas antes dele poder falar alguma coisa, ele simplesmente desligou. O pai da Ami acaba pegando o celular, né, ligando para o Sakurai, né, para ver se aconteceu alguma coisa. Ele então acaba falando com ele, só que nesse exato momento ele também acaba desligando, né, sem conseguir falar nada. A Ami então acaba tentando, né, dizendo que ele tem um sentimento estranho sobre isso, e acaba ligando para o Sakurai, né, perguntando se aconteceu alguma coisa e tal. Só que o Sakurai acaba dando uns grunhidos ali e também acaba desligando, deixando todo mundo preocupado, né, se perguntando o que significa isso. Será que é um sinal, alguma coisa assim? A Ami então acaba dizendo, né, que é tão fácil, né, imaginar o que o Sakurai está pensando e que provavelmente está acontecendo alguma coisa, né. Saki então acaba dizendo, né, que iria pedir uns conselhos ali ao Sakurai, né. E a Ami acaba dizendo que ele está completamente fora de si, né? Pergunta o que ele está dizendo. E que provavelmente, né, tem alguma coisa a ver com a Uzaki, né? O estado ali do Sakurai, né? Por ele não estar falando com eles, por ele estar agindo estranhamente. Nós então vemos, né, o Sakurai ali caminhando pela rua, né? Bastante pensativo, falando que ele não pode perguntar isso a ninguém, né? Que não há como ele dizer isso a ninguém, né? Que os outros eus dele estão aparecendo nos sonhos dele depois que ele começou a tocar os seios da Uzaki, e que agora que ele pensa sobre isso, né, ele quer definitivamente tocar mais ainda, né, nos seios da Uzaki, só que ele não pode conversar com isso com seus amigos, né, com as pessoas que estão perto de si, né, e que ele é muito fraco, né, para carregar isso sozinho, e que ele queria, né, achar um lugar, né, a qual ele pudesse confessar, né, tirar tudo isso de dentro de si, falar para alguém, né. Nesse exato momento ele acaba vendo um templo budista, né, e acaba encontrando ali o senhor daquele templo. Esse senhor então acaba falando, né, com ali o com Sakurai, né, perguntando o que está acontecendo, e acaba dizendo que esse é o templo do Aoiya Daisanshin, enfim. Não sei muito bem, né? E acaba perguntando se o Sakurai quer experimentar a meditação. Nós vemos que o senpai acaba aceitando, né? Enquanto o dono do templo acaba falando pra ele ir em frente, né? Que não importa, né, o que tá passando com ele. E que ele deve se concentrar bastante, né? E que ele não é tão rigoroso assim. E que isso é bom, né? Pra ele relaxar as costas. Nós vemos que o senpai acaba se sentando, né, na posição de meditação. E acaba agradecendo, né? Diz que ele precisa regular a respiração dele, que ele precisa relaxar, né? Nós vemos até que esse senhor, né, fica se perguntando, né, dizendo que o Sakurai tem uma boa postura, né, e provavelmente ele deve ser um atleta, né, se perguntando, né, se ele é um atleta. Esse senhor, então, acaba virando para o senpai, né, e acaba perguntando se ele tem algum problema sério, né, e se ele quiser falar, ele vai ouvir tudo, né, ele vai aconselhar o senpai. O senpai, então, acaba dizendo que isso parece bom, né, e pergunta, né, se ele poderia confessar tudo que ele tem para jogar fora. Nós vemos que esse senhor, né, acaba dizendo que o Buda tem ensinamentos, né, e consolos para toda e qualquer questão, né,
é que o Sakura, ele pode se sentir livre, né, à vontade de falar o que ele quiser, e que tudo vai ficar entre eles, né, com base no que o Sakurai vai falar, né. Nós vemos que o senhor, né, até acha que ele tá assim por conta de alguma coisa ali no atletismo, né, já que o senpai, ele acha, né, que o senpai é um atleta, né, que é uma pessoa que faz esse tipo de coisa, né. O senpai acaba falando que não, né, e acaba dizendo que quando ele toca nos seios, agora ele vê outra versão dele nos seus sonhos. Nós vemos que na hora, né, esse senhor enrijece ali o rosto, pergunta assim, como assim seios? O senpai então começa a falar, né, que no início desse ano ele começou a namorar, né, a namorada dele, e que eles não tiveram grandes brigas no relacionamento, né, então provavelmente tá tudo bem, né, e tal. Nós vemos que esse senhor começa a perguntar, né, o que é isso? Por que ele tá falando isso? Para de falar isso, negócio de seios, como assim? E o senpai continua dizendo, né, que no outro dia ele acabou tocando ali nos seios da Ozaki, né, e que isso foi um acordo mútuo e tal, que isso aí foi legal. Só que nesse exato momento, uma outra versão dele acabou aparecendo nos sonhos dele, né. Nós vemos que esse senhorzinho não tá entendendo nada, dizendo como assim outra versão dele, enquanto o senpai continua explicando, né, que essa outra versão representa os desejos oprimidos dele, né, e que agora toda vez que ele dorme, essas outras versões começam a aparecer pra ele, né? Nós vemos até a outra versão dele dizendo, vai, toca, aperta logo, aperta logo. O senpai nervoso, né, preocupado pra caramba, vira para o senhor e pede, por favor, me ajuda, o que eu devo fazer, o que eu devo fazer? Esse senhorzinho, né, puto pra caramba, acaba falando pra ele sair do santuário, né, dizendo que ele veio aqui, pagou, né, pagou o dinheiro ali e tal, pra falar da vida amorosa, tá achando o quê? Que sabe que o valor é muito baixo, né, mas mesmo assim, né, veio só falar da vida amorosa. Nós vemos que esse senhorzinho, ele tá puto porque ele tá com ciúme do Sakurai, né, já que ele pode tocar em seios e ele não, né, já que ele é um budista, meu Deus do céu. O senpai fica desesperado, que ele quer ficar mais forte, que ele quer ficar mais forte pra continuar tocando em seios da Ozaki, e assim, né, ele pode estar bem com ele mesmo. Só que esse senhorzinho acaba chutando ali o senpai, né, pra fora do santuário. O senpai desesperado começa a bater na porta, falando, dizendo, você disse que ia me ajudar, você disse que ia me ajudar, por favor, me ajuda. Falou que o Buda ouviria qualquer coisa. Esse senhorzinho acaba mandando ele parar de bater na porta, né, senão vai incomodar todos os vizinhos, né, enquanto o senpai disse que o Buda iria ensinar, né, iria consolar, iria ouvir qualquer coisa. Esse senhorzinho acaba dizendo, né, que o senpai vem com preocupações, que era tudo que ele queria, em outras palavras, esse senhorzinho tá com inveja do senpai, né. O senpai desesperado acaba pedindo pra esperar, né, e pergunta o que ele acabou de sussurrar, né, e disse que o Buda não aceitaria isso. Nesse exato momento, o pai do Sakurai, que também estava andando pela rua, né, ao que parece fazendo algumas compras, acaba aparecendo, né, e vê o senpai ali bastante desesperado e pergunta o que aconteceu, né, o que ele está fazendo aqui. Nós vemos que o senpai fica desesperado, né, já que ele acaba percebendo que é o seu pai e com certeza, né, ele vai conseguir falar alguma coisa ali para o seu pai, meu Deus do céu. E o capítulo termina assim, né, com o senpai bastante desesperado, né, a encontrar, né, o seu pai, né, ao encontrar ali o seu pai, né, já que o seu pai é bastante rígido, né, bastante, como eu posso dizer, bastante duro, e provavelmente, né, no estado que o senpai tá, ele vai contar tudo ali, né, para ele, e com certeza ele vai dar uma baita, meu Deus, vai dar uma baita bronca nele, gente, já que no vários capítulos atrás, né, a mãe ali do Sakurai acabou falando pra ele tomar cuidado, que ele seja mais velho, né, pra não sair engravidando a Ozaki, esse tipo de coisa, né, e agora, né, como que ele vai falar isso para os seus pais, velho? Mas enfim, galera, vamos ter que esperar o próximo capítulo pra gente ver o que aconteceu. Vou ficando por aqui, tamo junto, meus otakus maravilhosos. Fui!